sua tela. Imagens ao vivo do Goodison Park em Liverpool. Logo mais a bola rola com tempo bom. Eu, Guga Villani, conto essa história para você ao lado do comentarista Caio Ribeiro. E hoje é dia de estreia. É a primeira partida da temporada para vocês. É Everton contra o Borussia Mönchengladbach. Hoje começa tudo da estaca zero, Villani. Início de temporada, dois times estreantes que... Pra fazer e desempatar! Gol! Fácil, fácil! Livre pra tocar pro fundo do gol! Tá aí a repetição pra você, Cláudio Coutinho, o grande técnico do Flamengo, dizia. É a teia de aranha, marcação alta! Esse tipo de marcação é difícil de manter fisicamente o tempo todo, mas é muito eficiente. Aí vou B. James Rodrigues. Do correr. Alan. Do correr. Vão girando a bola de um lado para o outro como limpador de para-brisa. Bola roubada, atenção! Gol! Que começa sufocando a defesa. Que pressão foi essa, Caio? É isso. Quando você marca lá em cima e rouba a bola, você está muito próximo do gol do adversário. Lázaro. Thuram. Corta a defesa. Boa leitura do lance. Bom corte, a jogada era boa. Alan. Pombo Richarlison. Recebe Derdar. Para trás. Gol! É do Everton. Vale a pena a gente ver esse replay. Foi um bom cruzamento para trás. E que finalização, Villani. Ele soltou a perna da entrada da área e foi muito feliz no lance. Plea. Zakaria. Tocou mal, direto na marcação. James Rodrigues. Olha o gol. Recuou pro goleiro. Tava ali. Cara a cara, Caio. Eu ia falar que não dá pra se abalar, que ele tem que levantar a cabeça, mas na moral, não pode errar uma bola dessa, né? O Everton gira a bola de pé, os Toffs querem espaço. Gol! Agora são dois de vantagem. Área. Neuhaus. O passe não chega, a bola fica com a marcação. Bola no James Rodrigues. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Plea. Thuram. Corte preciso, intercepta a bola enfiada. Neuhaus. Plea. Pra mandar pro gol. Tá impedido. Subiu a bandeira. Coleman. Boa interceptação. Ele leu bem a jogada. Leu bem, corta a defesa ali atrás. Recebe Richarlison. Toca, entrega a bola de presente. Dá a bola de graça.
Corta a zaga, mata o ataque. Richarlison. Rubens Rodrigues. Ayoubi. Vai pela linha de fundo. Tiro de meta. Neuhaus. Linda enfiada de bola. O ataque era promissor, mas não deu em nada. Alan. Pombo Richarlison. Bola no Rubens Rodrigues. Bom corte. Eles vinham com perigo. Distribui, distribui bem. Mais um passe certo. Marcação esperta, ligada. Corta o passe. Do Corrêa. Alan. Rubens Rodrigues. Corta a zaga. O ataque era bom. Bom corte. Leu bem o lance. Antecipa bem e corta o passe em profundidade. Zakaria. Churran. Zakaria. Neuhaus. E entregou de presente. Kim. Do correr. O Everton vai pro ataque. Ayoubi com ela. Bola no Rubens Rodrigues. Subiu a bandeira. O jogador estava um pouquinho na frente. Teremos apenas mais um minutinho para a bola rolar. Do correr. Quero ver. Gol para deixar a partida mais tranquila. A vantagem aumenta. O juiz apita, pede a bola. Primeiro tempo alucinante de 5 gols. Gladbach é quem toca na bola. Começa o segundo tempo a partir de agora. Lars Stindl. Passe interceptado. Boa leitura de jogo. Ayoubi. Defendeu. Atenção, está em jogo. A bola não é. Seria o hat-trick, Caio. Seria sim. Ele acabou pegando mal, mas ele está bem na partida, Villani. Zakaria. Devolve a bola para eles. Pombo Richarlison. Lá vem pro ataque o Everton. Tá passando bem demais hoje. Mais um na conta dele. Não entra! O gol não sai por muito pouco. Lars Stindl. Ayoubi. Do correr. Alan. Richarlison tá fim de jogo. Busca a bola aqui atrás. Olha o gol. Perdeu.
incrivelmente cara a cara. Uma chance dessas não aparece toda hora. Tá se lamentando e com razão. James Rodrigues. Atenção, olha o gol. De novo, o terceiro no jogo. Quinter. Zacaria. Do correr. Recebe Richarlison. Para fazer. Escanteio confirmado pelo árbitro. Cobrou, manda na área. Bloqueia, bloqueia bem. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Duas equipes que no papel se equivalem na escalação. Dentro de campo a história é outra, Caioba. O que é uma surpresa, Villani. Os elencos são do mesmo nível no papel. Mas um time... Gol! A virada é difícil, quase impossível, mas pelo menos eles jogam sério, fazendo a parte deles. Coleman. Iwobi com ela. Pode vir, bola para a área. Chega bem na área e corta. Zacaria. Embolo. Thuram. Stindl. Bola cruzada, primeira trave. Tira o cruzamento de soco. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Olha a chance do contra-ataque. O Everton recupera a posse da bola, sai para o jogo. Bernard. Entregou a paçoca no lance. Pressão forte na marcação lá no alto. Olha a teia de aranha sendo formada. Embolo. Neuhaus. Recebeu a bola enfiada. Tem condição. Gol! Para diminuir o placar, apesar da grande diferença. Rames. Tocando a bola de pé em pé. Time bem entrosado dá nisso. É só fazer. Pegou. Olha o rebote. Stindl. Embolo. Pra fazer. Atenção. Gol! Falta um. Tá acabando o jogo. Que recuperação. Eles ainda podem empatar. Finalzinho de jogo. A vitória parcial. O time vai esfriando a partida. Tocando a bola de pé em pé. Richarlison. Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. Instantes finais, olha só no finalzinho do jogo para tentar o empate. Atenção, James Rodrigues vai descendo, vem o contra-ataque. Para a marcação na hora H, Caio. Corte providencial, o gol estava certo, salvou a pátria.
Ayoubi. Esse é Richarlison. Barba, cabelo e bigode na conta dele. Hat-trick é dele. Nesse lance, eles seguiram a risca o famoso tic-tac. Privilégio. Termina o jogo. Não conseguem evitar a derrota fora de casa. A diferença foi pequena, Villani, mas faltou um pouco. Fazer e desempatar. Gol! Fácil, fácil. Livre para tocar pro fundo do gol. Recebe Bernard. Para trás, hein? O Everton gira a bola de Pendé, os tops querem espaço. Gol! O Everton gira a bola de Pendé, os tops querem espaço. Gol! São dois de vantagem. O Everton gira a bola de Pendé, os tops querem espaço. Gol!
Agora são dois de vantagem. Sufocando a defesa, que pressão foi essa, Caio? É isso, quando você marca lá em cima e rouba a bola, você tá muito próximo do gol do... O Everton. O Correr. Quero